O bebê Jack já começou a perder as roupas. Elizabeth se pergunta quando ele se tornou um menino tão crescido e admite parte de seus desejos, de que ele continuasse um bebê. Rosemary pede que ela guarde um de seus suéteres minúsculos, como um lembrete dessa época de suas vidas. Bill se oferece para oficializar o casamento de Clara e Jesse, se o pastor não chegar a tempo. Rosemary informa a Leigh que não está planejando uma festa de casamento para Clara, mas sim uma festa de despedida de solteira. Ela precisa do carro para ir a Benson Hills para pegar itens para o vestido de noiva de Clara, mas Leigh também precisa do carro, tornando o momento terrível. Fiona também precisa de uma carona até Benson Hills para pegar peças para uma linha telefônica. Bill oferece o carro de Henry para ela, e Henry relutantemente concorda. Ele adivinhou corretamente que deve ser o telefone de Bill que precisa ser consertado. Fiona quase bate em Rosemary quando ela sai. Rosemary, desesperada para conseguir a renda para o vestido de Clara, segue para Benson Hills. Carson encontra Molly em seu escritório e descobre que Fight a contratou para ajudá-lo. Enquanto Nathan está acariciando seu cavalo, ele passa por Elizabeth e o bebê Jack e vai para uma reunião para ajudar na despedida de solteiro de Jesse. Antes de Nathan partir, um dos alunos de Elizabeth diz que ela tem uma cesta de maçãs para ela. Isso faz com que Nathan, como pai e aluno, diga que talvez ele deva fazer algo de bom para Elizabeth. Leigh sabe quanto Rosemary investiu na despedida de solteira de Clara. Ele se reúne com os rapazes para inovar seus planos para a festa de Jesse. Lucas dá a notícia de que o salão está lotado e as mulheres ocuparão metade do espaço. Molly faz grandes mudanças no escritório de Carson, incluindo agendamento de compromissos com 15 minutos de intervalo. Carson não gosta de ser apressado. No entanto, Molly garante que o manterá em sua programação. Elizabeth recebe flores em sua porta e Bill se pergunta não apenas de quem as enviou, mas de quem Elizabeth espera que sejam. Ele fica muito feliz em investigar, mas Elizabeth o avisa para não se envolver. A viagem de Fiona e Rosemary a Benson Hills para, literalmente, quando o carro de Henry quebra. Felizmente, Rosemary reconhece onde eles pararam e corre para a prova do vestido de Clara, deixando Fiona para rebocar o carro de Henry até a oficina de Kevin. Kevin não tem certeza, como ferreiro, se pode ajudar, mas dá uma chance para Fiona. Desobedecendo a ordem de Elizabeth, Bill conta Nathan sobre as flores de Elizabeth, para ver se ele pode ser seu admirador. Nathan parece surpreso. Ainda atrás do culpado, Bill conta a Lucas sobre o presente inesperado de flores de Elizabeth. Lucas se faz de tímido e sorri ao se recusar a dizer se foi ou não ele. Elizabeth não gostou de ouvir que Bill tentou localizar seu admirador, pois ela está preocupada com o que a cidade pensaria se soubesse que alguém lhe enviou flores. Bill acha que a cidade ficaria feliz por Elizabeth. Kevin tenta ajudar Fiona a consertar o carro de Henry, mas reconhece que não sabe o que está fazendo. Ao mesmo tempo, Carson admite que Molly está deixando louco com sua agenda e suas tentativas de diagnosticar seus pacientes. Ele decide confrontar Molly sobre seu comportamento. Molly fica surpresa e afirma que ela estava apenas tentando tornar o dia dele mais fácil. Leigh descobre que Jesse está nervoso com o casamento. Ele está preocupado depois de tudo isso, ele pode não corresponder às expectativas. Leigh garante que ficar nervoso é normal e acrescenta que viu a maneira como Clara olha para Jesse. Se isso não é amor, ele não sabe o que os rapazes tentam se divertir com um jogo de cartas, mas é difícil não se distrair com a diversão que Rosemary está tendo com as garotas. As coisas ficam ainda mais estranhas quando Elizabeth acena para Nathan e recebe um aceno dele e de Lucas. Lucas acha que Elizabeth é tão bondosa e generosa que alguém deveria fazer algo de bom por ela. Nathan brinca, talvez alguém já o tenha feito. Lucas se aproxima e faz um truque para Elizabeth e as mulheres. Os caras veem o quanto estão se divertindo e pedem a Leigh para combinar as festas. Leigh mais tarde admite que a festa de Rosemary foi a melhor, ao que ela responde. Agora é a festa de todos. Durante um dos truques de Lucas, Elizabeth acidentalmente lança um dardo na bebida de Nathan, arrancando risadas de todos.
Nathan pregou uma peça, dizendo a Lucas que Bill estava pedindo por ele, para roubar Elizabeth para jogar dardo sozinha. Carson está preocupado por ter ofendido Molly. Florence diz para dar um tempo com Molly, ela estava apenas tentando impressioná-lo, pois este é seu primeiro emprego em tempo integral há algum tempo. Carson se senta com Molly e pede desculpas, se ele foi duro antes. Fiona e Kevin entram no salão para aproveitar as festas. Isso atrai uma sobrancelha levantada de Clara, que estava se perguntando onde eles estavam. Henry pergunta a Fiona onde está seu carro, e quando pode recuperá-lo. Fiona enrola dizendo que está sendo lavado, e que eles vão devolver para ele pela manhã. Rosemarie e Lei levam Elizabeth para casa. Eles perceberam que ela passou muito tempo com Nathan e Lucas na festa. Rosemarie conhece Elizabeth e diz que ela é péssima em esconder seus sentimentos. Rosemarie pode dizer que seu coração está aberto novamente, e sendo puxado em duas direções diferentes. Elizabeth não se emociona, e admite que não conseguiu uma boa leitura, sobre quem lhe enviou as flores. Rosemarie tem a resposta. Foi ela? Ela os deixou para Elizabeth, como um agradecimento, e esqueceu completamente. Elizabeth está aliviada. Se as flores fossem de Nathan ou Lucas, isso tornaria sua situação muito real, e ela ainda não está pronta para isso. Fiona finalmente admite para Henry que o carro quebrou. No entanto, é Henry quem lhe deve um pedido de desculpas. Ele se esqueceu de mencionar que a ignição às vezes precisa de um pouco de persuasão. Ele consegue reiniciar o carro sem problemas. Molly e Carson começam do zero. Ela segue suas instruções e Carson a deixa saber que está feliz por ela estar aqui. Elizabeth fica surpresa quando Lucas chega em sua porta com flores. Rosemarie diz: parece que as coisas tornaram-se reais. Lucas passa por Nathan depois de entregar flores para Elizabeth. Ele sorri para si mesmo quando percebe que Nathan também tem flores e está se dirigindo para a porta de Elizabeth.